da conversa. Ora, boa noite, maltinha! Como é que é? Estamos de volta a mais uma live do Castanho Clash. E hoje temos a companhia do Modestos. Como estão? Tudo em ordem? Como é que estamos, maltinha? Aí estamos, Vá já como de costume. pronto aqui a iniciar o chat. Sempre presente. Hoje temos a jogar Caverna do Guxo contra Los Magnatas para a quinta jornada. Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos e espero que tenham sentido saudades do Castanho, desta vozinha sexy e adorável, para não variar muito. Não é? Diz lá que não sentias saudades Desculpa, minhas. já Opa! fiz um bocadinho. Obrigada pelo host, mestre Alex. Não se esqueçam do host, que é bastante importante. Isto hoje é para partir tudo, para não variar. Para não variar, hoje vamos arrebentar com. Não se esqueçam de esmagar com esse. Ora boas! Anunciação. Isto hoje está um bocadinho mal. Ultimamente tenho tido muitas aulas e então estou mesmo. Já não estou a dar uma para a caixa, é o que é. Já tens aí as informações? Como é que estamos a nível de Sim, senhor. informações? Portanto, a parte da Ah! caverna do luxo. Sim, Ficar senhora! para o 2v2. Tenho que ir ver porque eu tenho uma área de peixe. O Antiquio Rodrigo. Da parte dos Los Magnatas, o Foste e o Eddie Elder. Sim, Fica senhora. então, falta só os bandos. Mano, eu achava que eu ia conseguir fazer duas coisas ao mesmo tempo, mas é impossível. Eu tava, juro que estava aqui. Bem, enquanto o Modesto vai fazer a live, vai estar a ver o jogo e tal, eu vou aproveitar e vou continuar a ver a minha live, a minha aulinha de marketing, não é? O problema é que eu também tenho concentração de peixe E e então, só não. consigo fazer uma coisa de cada vez. Epá, eu juro que eu estava mesmo a acreditar, eu estava na fé, eu não. Eu vou conseguir. E então. Pois é, a seguir temos jogos de quem? Deixem-me só verificar que é para não dar boda, não é? São os Dark Rushers Com contra os BFF. os BFF, exatamente. Foi isso mesmo ano passado. Sim senhora, BFFs contra Dark Rushers a seguir, já a seguir. Por isso, já temos os bandos. Falta apenas um. Falta só um ban. Olha o grande Maregod. Será que Maregod vai entrar em jogo hoje? Será que lhe vão dar essa oportunidade? O que é que tu achas? Já mudaste? Hã? Desculpa, não estava. Pois, está a ver. Estava ali a É o que eu conversa. digo, o homem não consegue fazer mais uma coisa ao mesmo tempo. É impressionante. E é bem verdade. Ó. Temos cá o Marigold, o Félix. Sim, senhora. Já está aí a X leader dos BFF. Ela nunca perde uma. Sempre aqui prontinha para rasgar com este chat. Portanto, e já temos bandos. E então, Golem e Pekka. Golem e Pekka. Porquê Golem e Pekka? Alguém anda aí com medo de. Alguns, se calhar, queriam ir de Golem e outros não queriam ir contra Pekka. Pois, Se sim, calhar vai haver aqui alterações. também me está a aparecer. Também me está a aparecer. Ora bem, e acho que já estamos aqui com o jogo a rolar, não é? Ou vai a rolar, estamos à espera. Já está a Estava fazendo rolar. Tony. Esta maltinha não está mesmo para brincar. E senhora.
Nem tive tempo. Já estão a rolar os joguinhos dois, maldinha. Não percam. Partilhem aí com a vossa malta, com o periquito, com o grilo, com o cão. Olha a nossa Dulce, como estás? Muito E bem-vinda. já temos aqui, já temos isto a bombar, já sei o Miner. Carrinho quem é um juntamente com Mega Cavaleiro. Mega, não é? Não. Dark. Não, é o Dark Prince. Yeah. Prince escuro, obscuro, como dizem. E já temos aqui um Lampa. Para aproveitar logo. Matou tudo e mais alguma coisa. Mais um Oba. Dark Prince na arena. Oba, eu racha. Esta semana não estamos a ter danos à Madrewits, é para estranhar. Pá, eu como ainda estou a inaugurar as lives desta semana, eu tenho aquela ligeira impressão que já não estou a fazer lives, pá, há um mês. Eu já nem me recordo quando é que fiz a última Acho que live. não é tanto. Possivelmente. Acho que porque a semana passada fizeste tudo ao início da semana, não é? Foi. E nesta estás a fazer ao final. E esta bandida já deu ali um toquezinho na torre do Rodrigo e do Antigo. Já começámos a fazer estragos na tua remalting. Pois é, eu tenho que estar atento porque senão o ecrã bloqueia e. Ai ai. A malta fica já aí. Portanto, decidirem não defender aqui o carrinho canhão, que vai levar a torre. Ou deixa a 6. Olha o IPO a sair para a mesa para tentar finalizar a torre. E pescador já saiu. Seja bem-vindo, Levas. Relâmpago não bateu ali muita coisa. Isso foi impressão minha, mas penso que bateu só numa carta. E Caverna do tenta vir agora Guxo ali com o Zibar, bem defendido. a tentar fazer aquele push para não dar a hipótese aos Los Magnatas darem o contraverso. E já quer. Pois é, a Caso predict. A predict que eu já vou tratar a correr muito, maldinho. Não se preocupem, peço imensa desculpa pelo meu. A minha desatenção. Mas eu vou já tratar dele. ainda tentaram aqui o Rodrigo e o Antico, mas os magnatas acabam por levar o jogo. Eu Tinham acho uma que tu não defesa muito vais. forte. Pois, já tá, já tem. Ah, já tá a bombar, já tá a bombar, ok. Ei, aula importantíssima. E já temos. Já estamos com a primeira Primeiro já vitória. está. Que foi para os Los Magnatas. Não, foi para. Sim, para os magnatas, desculpa. É que estava a olhar agora para lá. Eu estava a achar estranho. Levaste com pau a dizer ali um olá, gente. Ora, Não sei se é o levas com justo, se pau. for, pode sempre deixar aí uma doaçãozinha. Exatamente. Será sempre bem-vinda. A malta agradece. Nota roxa de preferência. Isto para Né? Jorge Jesus não faz diferença nenhuma, né? São peanuts, como ele diz. Quem é o Jorge E já Jesus? temos o segundo jogo. Quem é o Jorge Jesus? É o treinador Eu. do Benfica, que diz do Ai, Ah! levaste com pau, levaste com pau. Ah, Foi sim. Jorge Jesus. Ah, foi? Não, não vi essa, por acaso. Foi. Ah, tudo o que é coisas engraçadas de alguém falar mal aqui. É o Jorge Jesus. Ui, ui. Então o que é que nós temos aqui com a malta a apresentar-nos? Los Magnatas a manterem o mesmo deck? Certo? Ui, acho que esta fireball aqui no ar. Desculpa interromper. Isto pode custar aqui um pouco aos magnatas. Mas Porque olha não que já apanhou temos até um praticamente. push. Praticamente não apanhou nada. Aquele IPO se Sim, bater na aproveito. torre, mas não. Acho que ali o. Foi um freeze defensivo bem jogado da parte.
da caverna, ainda chegou lá, mas já foi, conseguiram minimizar pelo menos o dano ali do IPO. Exatamente. Olha o Mestre Paiva! Como é que é, Mestre Paiva? Estás bonzinho ou não queres contar? Eu acho que ele nem estava aqui. Assim que ouvi o IPO, Ele vem, levou um samani e todo. apareceu. Ela aparece. É só dizer IPO, pau. Quem Pai, esteja onde costuma. estiver. É, ele ouve ao longe, a quilómetros. É impressionante. Aqui mais uma flying machine para dar target naquela Motherwitch. Desta vez não falharam o spell. Conseguiram eliminar a flying machine e já me pode estar com uma bandida e um bomber parada ali pela Mega Knight do lado esquerdo. Ui. Agora um double push aqui por parte da caverna do bucho com Gravia e do outro Jesus! lado o Mega Knight. Ai que limpeza Temos uma tua. torre em baixo e agora da parte da caverna é só praticamente gerir bem o jogo. Maltinha, como é que está a imagem do jogo? Está fixe? Está agradável? Não há traps, não há nada? Está tudo a bombar aí na Está a perfeição? gastar um bocadinho aqui, não é? Top, top, top. Ah, ali está, ótimo. Isso é que é E importante. a 10 segundos do final, vamos ter aqui o empate de 1-1. Pá, e pode ter. Pá, e também temos que ver que eu também estou com o YouTube a rolar no outro lado. Privada, estou a ter uma aula. Então, provavelmente, se a neta às vezes estiver aí com uma pausazinha ou um delay, é derivado a isso. É, PC, dois telemóveis a puxar a internet, mais o tablet da mulher lá embaixo também a puxar a net, mais a televisão. Aqui em casa tudo pesa. E 100 megas não chega muito longe. Tens que aumentar isso. Ligar para lá, chorar. E já temos aqui o terceiro jogo. Só não perde Exato. tempo, sim senhor. Deus me livre e me guarde, maltinha. Deus me livre e me guarde de quem vai ganhar. O Torrent está a Desliga, sacar. mas é o YouTube, diz o pai. O Torrent está a sacar vidas de Esticadela, que é para logo à noite. Pá, quem diz Quem diz a verdade não é o merece que ouvi dizer. castigo. É quase, não é só tosse mesmo. É só do tabaco. É assim, quem diz a verdade não merece castigo. Do tabaco e do resto. Tabaco e os aditivos do tabaco. Pelo que eu vi hoje, isto aqui para baixo não está fácil de ouvir. Vou deixar de sair de casa de Tá, eu novo. acho muito bem, fica em casa. Isto não é só o norte. O norte é que é uma cidade, é um local seguro e vocês é que são sempre os mais prejudicados. Bem, aqui o Ed Elder vem com double building. Já vemos ali uma fornalha e uma cabana de goblins. Só assim por acaso, quantos é que estamos online? Quantos é que estão? Aqui parece-me que estamos de 6. Não, não é racismo. Eles é que fazem racismo com a gente. É, Lisboa é que é Não sei de bom, nada neste momento. Lisboa é que não sei quê. Lisboa é que tem menos Boa fireball agora pessoas. dos magnatas. Também uma boa defesa. Aquele Mega Knight. Adolfo, E já norte com é pote outra norte. vez com os bárbaros de elite. Já sai recrutas para defender.
defendi, ia dar para o counter-push. Mas tem que eliminar aquela Mother Witch, porque senão Ela vai fazer bastante estragos, o também me está a festival de parecer. leitão. Mais um Mega Knight de volta para defender tudo. Mas levaram muito dano ali. Do lado esquerdo já tem a torre 993. E agora vamos ver se conseguem defender estes porquinhos. Não, a verdade é Ok, que descrito, não falha. os magnatas estão com bastante counter ao deck dos Caverna de Gush, não é? Ou pelo menos aparenta, Sim, não tem. é? Nos três jogos foi sempre ganho por quem tinha matchup. Já não estou mais ou menos bem. E este foi novamente o caso. Tinha matchup, aproveitaram, não é raro. E temos Levam mesmo assim o primeiro set dos magnatas. o primeiro set vai para os magnatas. Los magnatas levam o primeiro set. A primeira fichinha vai aqui para os meninos dos Los magnatas. E deixem-me verificar se a predict foi lançada. Porque se não foi, vamos bater no. Ah, mas ninguém apostou. Não sei o que é que se passa aqui com a malta. Não tem fichas? Já estouraram Sabes as que isto ao dia fichinhas todas? 17, isto ao dia 17 o pessoal já está no prejuízo, então. É verdade, maltinha. Enquanto esperamos pelo line-up, eu vou fazer rodar um anúncio. 30 segundinhos, não custa. E só peço a quem calhar que veja os 30 segundos. Nós não vamos demorar mais do que isso. E entretanto recebemos os line-ups. Os restantes, mantenham-se aqui connosco para não variar aqueles que não tiverem a sorte ou. Hã? A mind that the orb stream is still live and not everyone will get the commercial. Eu Ai. estou aqui e diz que está errado. Vamos ver. Não, mas eu estou aqui, não pertenço aos magnatas. É, então está certo. Ah, aparentemente, Deixa-me ver. sempre eu acho que me recordo dele aqui, Está lá. no certo. Já tenho um dos lineups, falta apenas. Segundo. Sim, só aguardar aqui uns segundozinhos. Se tiveres os lineups, podes já lançar para fora. Ainda me falta um. Alto, seja bem-vindo, Pyro. Pyro Demon. Onde paro? Isso mesmo. Pyro. Pyro Demon. Seja bem-vindo aqui à família do Castanho Clash e Survivalot. E não esquecer que a seguir temos mais um joguinho que é BFF Portugueses contra Dark Rushers, certo? Não errei, não? Acho que não. E atenção que tendo aqui os magnatas ganham o primeiro set, a caverna no máximo já só faz 11 pontos, ou seja, os BFF já garantiram, mesmo antes de entrar em campo, já garantiram o primeiro lugar. Por isso é que os BFFs estão todos cá, a meter pressão, que é para para ver se eles perdem, para eles passarem antes do jogo. E eles já estão a pensar, nem boa jogo, vou deixar o jogo rolar sozinho. Ora boa, Jolfo, está tudo. Eles, nem vou aparecer. 3-0. Siga, podem ganhar. 3-0, que é para ajudar. Já vamos ficar aqui. Já posso ir dormir. Acho que o Maregal já nem vai entrar. Já estão a alterar a tática toda, dizem eles. Eles, ah, assim até já vou alterar a tática. Ora, já temos aqui da parte da caverna a jogar o Filipe, o João e o Rodrigo. Tá cheque. Lineups para o King of the Hill. E dos Los Magnatas será o Phil Crow, o Locutor e o Barra.
O Vá vai jogar. Ui, pronto. Já fodeu tudo. Já fodeu tudo. Ai, Jesus. O que é que eles foram fazer? Pá, o Phil Crow ainda deu de barato. Ai, o gajo está ainda por cima, mano. Ei. Ah, vá, não foi por. Não foi por querer, juro. Já foste. Ora, portanto, o primeiro jogo será Filipe versus Phil Crow. Não sejas raivoso, pá. Nós somos partners. Lembra-te disso? Nós no Brawl Stars, não Estou pode ser a ver. assim. Está aqui um bife que não é brincadeira nenhuma. Bem, o gajo já me ameaça. Isto vai ter que ser tirado a limpo depois da live. E já temos jogo. Já tá a rolar. Esta malta não pode dormir. Hein? E ele depois daquele comentário a dizer que os BFF já nem é jogo bom, porque já ganharam assim, já passaram. E eles já estão a dar tudo. Aí Ai, a meu falta de Deus. comparência dá menos 10 pontos. Enfim. Assim já a história já é outra após BFF. Temos Acreditas que. o Phil Crow a começar ali com uma valquíriazita e uma bruxa mãe do outro lado. Agora um off topic. O Está meu tudo bem, não. professor do curso, não é? Gastou assim 8 mil euros para uma formação gratuita. Ele gastou 8 mil euros para ir buscar pessoal para vir a ver. 8 mil euros em anúncio. Certo. Isso por norma, é por norma que eu costumo ter na carteira para beber café. Também é muito. Tu é que me dás dores. É que nem os oito, quanto mais os oito mil. Eu também estava a achar um bocado estranho, mas pá, se calhar tinhas aí uma conta escondida. Senão já estava a oferecer aqui subs que nunca mais acabava. Pois é, tu eras. Eu sei bem que Sou um gajo fixe. tu és um gajo porreiro. Temos aqui três porquinhos ali em direção à torre do Phil, uma Valquíria para resolver, mas força ali a saída da bola de fogo para não levar mais dano ainda e temos o Filipe com uma boa vantagem logo desde o início. A entrada para o dobro de Elixir. Já temos aqui um Rogue. Ui, mas. Mesmo, Bem. eu casava-me já. Nem esperava por agosto. Mas aí seria com a tua mulher ou comigo? Não, percebi. Vou deixar de ter critério. Não, Dulce, é um curso de marketing digital. Curso de malandragem. Esta malta acha mesmo que eu não faço nada. Eu trabalho muito, Dulce. Hã? Muito. Não sei se são muitos a achar. E mais uma vez, esta bruxa meia dá trabalho e agora está praticamente sem elixir para defender. Ainda conseguiu baixar a Tesla ali ao último segundo. Mas aquele espírito curador deu uma nova vida ao gigante, bola de fogo e já era. Ganha o primeiro jogo o Filipe. Filipe elimina já. Ah, pois, tem que ser. É que é o som dos jogos, espera aí. Eu não, por acaso, como nós falámos, não há problema, está aí o somzinho, eu não quero que vos falte nada. Quer jogo, a questão é do som. Ah, eu sinceramente. Cheira uma música. Espera aí, eu não sei. Eu não sei se. Provavelmente terá que ser assim, não é? Digo eu. Olha a ver, como é que está aí o som do jogo? Eu acho que o pessoal não curte. Ou muito do pessoal não gosta. Por acaso gosto de ficar assim ao fundo, baixinho, gosto de ouvir. Prontos. Está agradável, está fixe.
Já temos aqui um Ogrider em direção à Torre do Filipe. Vai encontrar ali com o Príncipe. E Príncipe Fúria Mother Witch. Não conheci isto, ainda mini P.E.K.K.A. Defendeu bem o locutor. Vantagem por 200 de dano. O som da bruxa mãe a fazer porquinhos. A mim irrita-me, não é? Porque por norma quem tem bruxa mãe é o meu adversário. Ainda assim mais jogar com um golem clone. Aquele que parece o festival ali da mirada. E um Sparky. Este deck do Filipe está realmente interessante. Vai com tudo do lado esquerdo do locutor, com Bárbaras de Elite, com Ogrider e parece-me que vai levar a torre. Vamos ver se consegue defender. É aquele Sparky agora que vem ali pela direita. Já lançou uns bets, vamos ver se aparece a Mother Witch. Aí está ela. Poderíamos ter aqui uma situação de Tower Trade. Mas está a defender muito bem o locutor. Muita vantagem e atenção que leva ali quase a Torre do Rei. Mais dois hits do Ogrider. Já era. A única coisa que tem a seu favor o Filipe é que o locutor não tem nenhum heavy spell. Teria que ciclar o log e o zap na Torre do Rei. Mas o Filipe vai meter já ali um Sparky preventivamente e o locutor não está nem aí. Já vai pelo lado direito. Boa puxada agora com o Goblin Gigante ali para puxar aquela Valkyrie e aquelas Barbas de Elite. Mas vai ficar sem ataque. Vê se consegue defender este Ogrider, bem defendido ali com o Príncipe e vem com um ataque forte agora. Boas arqueiras para descer aí desse parque para ver se aqueles Barbas de Elite ainda passavam. E agora vamos ver se consegue defender tudo isto. Muita pressão por parte do Filipe, vamos ver se vai conseguir levar a torre. Ele tenta o zap e. Atenção que isto não está nada terminado ainda. Já meteu ali o Goblin Gigante pelo meio, já vem uma mini pack e vamos ver, acho que vamos ter aqui uma virada épica por parte do Filipe e leva mesmo o jogo. Um deck meio estranho. Mas resultou. Muito bem jogado. Isto foi uma Agora reviravolta. vamos ter. Agora vamos ter. O Oba! Felipe contra o Bahá. Agora vamos ver se o Bahá tem os dedos onde tem a boca. Lorde Zunto. Não sei se isto faz parte de alguém. Deixa-me ver. O Felipe já pediu o jogo. Tá com os dedos quentes. Está a aproveitar. Já temos jogo. Exatamente. Uma fornalhazinha ali por parte do Bahá. Bomber do outro lado. Estão os dois a fazer aqui um compassozinho de espera. Vai com tudo o Filipe. Novamente Barbas de Elite. Vão ser defendidos ali pelo Mega Knight. Que penso que ainda vai sobreviver ali. Ai, sobreviveu um esqueletinho para destruir o Dragão Infernal. Continua tudo muito empatado. Seja bem-vindo à Fiona também. Dos BFF, de certeza que vai ver resultado. Ora, seja E o bem-vindo, Bahá. Toby. E o Bahá vem com aquele deckzinho de Double Hut. Já vimos o Filipe aqui a montar o seu posto de golem de borracha. Machine, canhão,
Aqueles dois dragões vão sobreviver. Bola de fogo. E até praticamente. Bem, Aquela bomba. o Filipe está Fica na mesmo a vantagem bombar. a Bahá. Está a fazer push muito forte. Está a fazer bungos das fúrias também. Mas aqui acaba por ter um minuto para levar aquela torre. Com double building. É que o Filipe, o único spell que tem é as flechas. Já tentei pelo outro lado com outro Flubber e Barbar's Elite. Vamos ver se consegue defender isto o Bahá. Seja bem-vindo, Dito. Já sigo ali o Mega Knight. Vai perder a torre do lado direito. Fireball. Mas duas curadoras ali. Já vem outro Golem de Elixir. Já vem Ui, ui. outro. O Bomber está na torre. Vai levar E já três. estão os dragões no meio. Este deck Jesus. que o Felipe jogou. Olá, foi eliminação total. Sim, senhora, a dar aqui um sweep, um full sweep o Filipe, com uma grande reviravolta ali no segundo jogo. E vamos terminar este Desculpa, Falca, jogo um em 2-1. modo de no último modo, no 1x1. Sim, temos aqui um empatezinho. Será que vão manter o Filipe agora para 1v1? Já que está com a mão quente. Vamos ver. Já tenho um dos lineups. E sim, os BFFs são a seguir. Não estou em erro, às 22h15. Eu acho que a malta já está pronta. Mal acaba, podem começar a entrar se estiverem em live. Portanto. Vamos ter aqui, por parte da caverna, o grande proveta, por parte dos magnatas, Cheira-me a Lord Zunt. barra. Não, aposto no Lord Zunt. Vá. Não, barra, sim. Ui. Ui, que vamos ter aqui um duelo de titãs. Acima dos bandos. E os bandos vão ser. O K25, se tiver no Discord, pode já entrar em VoIP também, se ele quiser. Caso que quem vai fazer co-host comigo é o K25. Sim, senhora. Como é que é, narcótico? Estás fixe? Não vou usar narcótico.
Vou fazer aqui um compasso de espera para saber as bandas. Podes entrar em Discord Tenho, também portanto, se entrou o tiveres aí. K25. E os bans são Sparky e Golem. O pessoal está para me irritar hoje, já é a segunda vez que banem o Golem. Ora boas, Jinx. Ui, que já temos aqui os palpites a bombar. E já temos jogo. Ora, Barra já começa ali com o barril. Bem defendido. Com o barril de Bárbaro, apesar de ter falhado ali. Ele levou 2 a 3 hits. Aproveita, diz que não quer aturar aquela princesa, meteu logo um poison, ficou resolvido. É para já te deixar logo. Bom, Mega Knight apenas falhou ali um Goblin, mas vai com um counter push forte agora. Vamos ver como é que vai defender o Barra. Ui, ui, vai bater na torre. Ai, que sorte! Era bem jogado, tentou a ativação da Torre do Rei, que falhou ali por meio milímetro. Eu não sei quem é que está a fazer as previsões, foste tu ou. Não, por A acaso seguir não eu fui eu. faço. Eu faço outra previsão e eu dou mais tempo. Deve estar a 30 segundos. Também. Entretanto, ganha aqui alguma vantagem o Barra, já vai com o Proveta, já lança ali um cemitério. Lançou aqui um Poison que pode ser um pouco de overcommit. Mas entretanto ganha a vantagem o Proveta. Aquela princesa a dar dois hits na torre. Este mago elétrico ainda sobrevive e ainda requer uma resposta, principalmente porque já está. Barra já recebeu muito dano naquela torre. E já vem outro Mega Knight. E outro cemitério. Consegue defender melhor desta vez o Barra. Desta vez já tem os recrutas na mão. Mas mesmo assim o RNG não está a ajudar, está tudo. Os coletinhos estão todos do outro lado e leva pelo menos mais 400 de dano. Ainda conseguiu agora mais um hit ali do Goblin Barrel. Vamos ver se consegue aqui livrar a torre. Que é por pouco. Mais um Poison já leva o jogo o Proveta. De certeza que vai tentar ciclar. E é o tudo ou nada agora para barrar. A torre, mas aí aparece já apareceu o Poison. E não há nada a fazer. Aproveita, leva mesmo o primeiro jogo. Olha o grande mini Minion. O Já mini estávamos com Minion está saudades. aí? Apareceu agora. Ui, Eu não o sei o que é que homem se passa, está que o mini doente? Minion anda a chegar muito tarde. Anda gaivota, ele anda a arrastar a asa alguém. Ele anda atrás de alguma gaivota, anda a tentar meter a gaivota asinha em cima. Uhum.
É, olha que a Irina já é comprometida. Tu não andas a arrastar a asa na Irina. Tu põe-te fino, que o homem dela mete-te Mais a ponto cuidado. de pedir. Mete pior que o chapéu de um trolha. E já temos o segundo jogo. Ver se consegue empatar o Barra ou se leva o jogo, o proveta e o consequente sete. Está, Fireball já para limpar a Madruits. Não há portas para Será? ninguém. Este Mega Minion saiu um pouco tarde, parece o nosso que apareceu agora um pouco tarde. É o Mini. Ele leva um hit da Flying Machine na torre. Vai agora já com pelo lado direito com o Gigante Real. Um, dois hits. E agora fica com os Bárbaros de Elite para defender. E é uma batalha de Bárbaros. Uma batalha bárbara. É? Bárbara. Bom Mega Knight do Proveta. E aquela Flying Machine a forçar ali a saída da Fireball. Mas acaba por conseguir defender bem, não fica na desvantagem de elixir, pelo menos por muito. Só que sem Fireball agora para defender estes porquinhos. Já apareceu a Mother Witch. E leva ali já a torre para os 1700 o Proveta. 1500 agora Não, com esta não. Fireball. Eu estou E sobrou caladinho, dois mas. porquinhos ali do Barra. Gastei em Fernandes. Está tudo mais ou menos equilibrado. Uma vantagem ligeira para o Proveta. E desta vez o Barra a preferir ver com o gigante de trás fazer um push mais forte. Boa Fireball, conseguiu apanhar ali a Flying Machine e um Zap. Mas agora para defender, ainda por cima aquela Mother Witch disse que não é nada com ela e foi-se embora para o outro lado. Não fui na nada, não senhor. Estou a fazer duas coisas ao mesmo tempo. É multifacetado o castanho. É, é. É, é. Eu já nem sei se estou só ti ou sou já ouço o professor. Graças a Deus. Gotuga, seja bem-vindo. O professor sou eu. E atenção que este Mega Exatamente. Knight já passou, saiu tarde, desculpa interromper-te, saiu tarde ali o gigante para o distrair e leva mesmo o segundo jogo o Proveta, 2-0 para a caverna. E 2-1 em 7. Em 7 vence a Caverna do Bucho. Ah, foda. Desculpem lá, não foi por mal. E já temos aqui a vitória. A vitória esta. Pois a Laurita não lhe fez festinhas ao bado para dar nestas coisas. Maltinha. Agora vamos ter, eu vou já dizer a quem, vou só aqui pedir aqui um break, né? Finalizar aqui esta parte e eu vou fechar a live e vou já iniciar já assim de gás uma nova, ok? É só para não ficar tudo junto e vamos já abrir assim tal. K25, se estiveres online, entra na VoIP. Num qualquer que a gente puxa, ou eu, ou eu, ou.